Meninas, já cheguei aqui na Paoli. Olha como aqui tá chique hoje. Esperando vocês aqui, ó, com um cafezinho, com um bolo quentinho. Ó, acabou de sair do forno, tem suco. E eu vou mostrar pra vocês as coisas, né? Que na maioria das coisas que vende aqui são as que eu tenho lá em casa, né? Que eu comprei aqui. Então, eu vou mostrando pra vocês aqui. Olha as casinhas, chegaram pro Natal. Então, vocês podem vir que tem casinha agora. Lembrando que a Paola envia para todo o Brasil, tá bom, gente? Essa chaleira, lembra que eu mostrei ela pra vocês? Ó, que você aperta aqui, ó, ela sobe. Ela tem um negócio todo assim na que imita madeira. Muito linda, que é de inox. Ela é perfeita. Aqui é aquele ralador que eu tenho, que tem cabo de madeira. Ele é maravilhoso esse ralador. Eu amo ele. Tem aqui também para vocês. Esse aqui, ó, gente, é aquele que eu tenho, que eu pico as coisas, olha. Ele é 620, mas ele, gente, é o pica, é o pro, como é que a gente chama isso aqui, Fer? É o picador, olha. Isso aqui sai super fácil para lavar, é só você puxar. E aí, ele vem com mais uma opção aqui embaixo pra você. Ó, tá vendo? Mais um corte. Então, tem esse corte maior, tem esse corte menor, que foi aquele último que eu usei com vocês, e tem esse corte menorzinho ainda. Aí, isso aqui, ó, é uma pincinha que você aperta pra tirar assim, caso na hora que você for lavar, fique alguma coisa engastanhada. Aí, é só você tirar, tá vendo? Aí as coisas caem aqui embaixo, ó. Nessa aqui que eu mostrei pra vocês. Ele é maravilhoso, gente. Ele é super robusto, sabe? Ele é lindo. Isso aqui eu acho que todo mundo tem que ter. É uma aquisição, porque é uma mão na roda e os cortes saem lindo pros pratos. Fica tão lindo. Esse aqui é o ralador que eu falo pra vocês muito, que todo mundo tem que ter. Porque esse lado aqui, gente, ele rala as frutas cítricas sem cortar aquela parte branca das frutas cítricas. Aí essa aqui, ó, pode ser também para queijo. Esse aqui também dá para queijo quando você quer bem miudinho, tá? Então ele é muito maravilhoso e eu acho que todo mundo tem que ter. Ele tá saindo quanto aqui, Fê? 45. Essa chaleira aqui com a é bico de ganso, que fala, um bico de ganso. Eu tenho dela, eu quero até mostrar dela para vocês, é porque tava tão calor que eu não tava fazendo chazinho. Ele aqui vai subindo, gente, quando alcança aqui, aí desliga. Ela é linda para você servir café, servir chá. Olha que bico mais charmoso. Ela tá saindo aqui R$ 374,90. E essa marca é maravilhosa, que é a marca da minha outra chaleira também. Aquela com o azul. Sabe aquela chaleira com vidro azul? Também tem dela aqui, tá? Para quem quiser. E agora, gente, chegou a novidade que a gente não tava encontrando para vocês, que é a saladeira igual à minha. Só que essa aqui, ela é 10 vezes melhor que a minha e o preço tá praticamente igual, que vocês queriam e igual à minha. Fé, aqui, né? Isso. Ela sobe aqui, ó, aperta aqui, por favor. Ela é bem dura, gente. Isso. Aí aqui você coloca. E olha, igual a Fernanda falou aqui, que ela é tão linda que dá para você servir a salada aqui dentro, porque olha, ela vem com esse balde todo de inox emborrachado no fundo. Olha, e tanto que brilha esse inox. E é pesado, é lindo, serve como uma saladeira. Você pode pôr a salada aqui e servir. Aí aqui, ó, você coloca as folhas todas aqui. E aí você vem e seca, aperta. Aí você quer que para, você vem e coloca o dedinho aqui, ó. Ela automática, sabe? Ela aperta. Aí fica tudo. Fica sequinha. Quer que para? Só apertar aqui. E fica sequinha. E você pode servir a salada lá também. Aí quer fechar aqui, ó. Você vem aqui e aperta aqui. Pronto. Gente, ela é muito linda. Olha isso. E ela é grandona, viu? Já tem aqui, tem poucas unidades. Então, vocês, quem quiser, gente, porque da última vez vocês queriam igual a minha. Então, agora chegou uma melhor que a minha, né? Essa aqui é até um pouquinho mais caro só, mas ela é mil vezes melhor que a minha. Mas mil vezes melhor que eu falo, gente, mais bonita, por causa desse negócio de inox. O meu não é aqui, o meu é de acrílico. E aqui é de inox. E aqui também tá os herméticos. Olha que coisa mais linda. Tem esse aqui grandão, que são os mesmos também que eu tenho, que dá para você colocar folha de alface, rúcula, essas folhas mais altas. Dá para você também até colocar fruta. Aí lá
A água fica escorada lá, por isso que faz tudo ficar, não perder tão fácil, né? Por causa desse controle de ventilação que tem aqui, que você pode abrir ou fechar para o que você necessita. E aí também tem essa aqui menor. Essa aqui, gente, é a que eu gosto de colocar salsinha, cebolinha. É a que eu mais amo para isso. Coentro. Fica ótimo essa aqui. Esse aqui, gente, é o rolo de cerâmica, né? Mármore. De mármore. Gente, ele tá 186. Esse rolo aqui, nossa, ele é muito pesado. E aí ele ajuda a sua massa ficar mais fofinha e mais lisinha. Por quê? Porque ele é muito pesado. Então, ele faz o papel do cilindro. E aí ele ainda vem com esse negocinho aqui, ó. Pra você apoiar. Eu tenho um desse e é o meu preferido. É o que eu mais amo. A hora que ele chegar aí na casa de vocês, gente, se vocês pedir, vocês vão ver. Ele é muito pesado, porque ele é todo de mármore. Então, deixa toda a massa lisinha, né? Pelo peso, a massa fica fofinha. Faz o papel do cilindro. Maravilhoso. E tá 186. As negocinhas, deixa eu falar o preço. Essa aqui tá 276. Que todas são internacionais, né, gente? Não tem aqui no Brasil. Então, é uma referência mesmo essa marca. Esses utensílios. Esse aqui tá 330. E esses aqui é de 1 litro, que é os potinhos que eu guardo os meus mantimentos da Oxxo. E tá os três por 470. É o jogo, tá? Tá saindo os três. Pra você guardar arroz, feijão, farinha, cuscuz, essas coisas. E aqui tá o garfo e a faca. E aqui tá o garfo e a faca, as colheres, que é aquelas que eu tenho também. E não pode ir na lava-louça, tá, gente? Esses aqui são perfeitos, ó. Vocês perguntam tanto, ó. Esse forninho aqui, gente, que eu quero muito mostrar pra vocês. Porque igual lá em casa, eu tenho os fornos normais. Mas eu tenho um forno pequenininho, que não é o mesmo, mas ele faz o mesmo papel. E esse aqui, ele é muito mais lindo, porque ele fica toda aquela chama ali acesa, tá vendo? Ele é muito lindo. E esse forninho, gente, ele é muito para coisas rápidas. Para você gratinar coisas rápidas e assar pão de queijo, biscoito de queijo. Vocês vão ver o tanto que é rápido. O dos meninos lá em casa, eu asso em menos de 10 minutos, gente, um biscoito de queijo. E quando você tem aqueles fornos maiores, igual os que eu tenho, por exemplo, todo mundo tem em casa, você vai colocar o pão de queijo, meu Deus do céu, é umas meia hora só pro forno aquecer. Olha tanto que tá quente. Pode já colocar, Fer? Pode. Aí ele vem com essa cestinha. Então a gente vai colocar aqui, vai somar os minutos e vai mostrar pra vocês quanto tempo vai ficar pronto. E olha o tanto que ele é charmoso. Olha o tanto que ele é pequenininho. Olha o jogo de panela, gente, que chegou. Lembra daquele negócio que eu faço os meus omeletes, os meus ovos da Le Creuset, que vocês sempre falam? Ju, que lindo! Olha esse aqui. Chegou um que é muito mais bonito, de outra marca, né? Ele tá 410, o cabo de madeira. E olha que coisa mais linda, que é cerâmica. E aqui dá pra gente fazer ovos mexidos, fazer aquele rolinho, né, de mexidos de ovos. Gente, é muito lindo. Ele imita muito a culinária coreana, que é inspirado neles, né, para fazer ovos, fazer tudo de qualquer coisa. Gente, fica muito lindo. E aí tem as panelas de vidro. Eles vendem separadamente, tá? Cada coisa, mas também vende o jogo. Ó, tem um buraquinho para sair o ar. Tem essa maior. Olha que cor mais linda. Tampa de vidro, madeira aqui. E tem a frigideira, gente. Que linda. E esse aqui é o liquidificador, que ele é da mesma marca daquele meu, da Hamilton. Só que assim, gente, ele é 1.000 vezes melhor. Tá vendo que ele é até mais robusto. Aquele meu, ele é de plástico, de acrílico. Aqui ele é de vidro. E o pote dele, ele é muito maior. Então, assim, perfeito. Aí ele vem uma jarra que você pode triturar as suas vitaminas, as suas coisas aqui. Olha a jarra dele, tanto que é mais bonita. Não, lindo, lindo, gente. Esse aqui você tem que ver pessoalmente. Aí esse aqui vem o triturador que vocês podem triturar, né? Assim. E bater, por exemplo, fazer cebola, tempero, alho, essas coisas. E aí também vem esse triturador aqui que você pode triturar pepino, queijo, o que você precisar de cenoura, né? Vai fazer um bolinho de cenoura. Eu vou mostrar para vocês como que funciona aqui.
gente colocou aqui um pepino. Agora a gente vai ligar e vai mostrar pra vocês. Nossa! E vem essa aqui também, ó, gente, pra colocar, pra apertar. Olha o tanto que é rápido. Vamos abrir aqui pra você. É muito top. E qual que você apertou? Esse aqui, ó. De cortar. Do jeito que fica. Gente do céu. Muito top. E aí, qual que ele usou a lâmina? Vou colocar outra. Foi essa tá. aqui. Uhum. Agora a gente vai ralar pra vocês verem que é outro corte. Vai pôr aqui pra não cortar, né? Nossa. Que vida, gente. O meu lá, por exemplo, não faz isso, né, Fê? O meu lá, né? Não. O meu que eu tenho aqui é o mesmo, não faz isso. E esse já faz. Que lindo. E quanto que tá esse liquidificador, Fê, todo? O kit? 462. Olha aqui, gente. 862 esse kit todo. Olha que lindo. Olha a finurinha. Nossa, pensa beterraba, essas coisas, cenoura. Então é isso, gente. Vou deixar aqui, tá? O link, tudo aqui. Ó, tem tábua aqui atrás, que é da mesma marca da minha tábua, só que essa aqui é outro modelo. Tem pra poder tirar sabonete, colocar na pia, que fica lindo. Olha que lindo, gente. E pra dourar, se você quiser dourar mais, é só você virar e colocar aqui, ó, nessas três ondinhas aqui. E olha aqui. Pensa o cheirinho de pão de queijo assado. Super rápido, ó. Tá fritando ainda. Esse forninho, a mão na roda, gente. Cada um tem que ter em casa, passar essas coisas rápidas. Pão de queijo, biscoito.